Com o fim do verão e a chegada do outono, chega também o período de uma das principais iguarias da nossa região, que é o pinhão. Comum em nossa flora, a estrela de diversos pratos culinários também, como a paçoca de pinhão, o pinhão é protegido por lei. E a sua colheita é somente permitida a partir do dia 1º de abril. A proibição e a coleta, venda, transporte do pinhão nesta época visa a proteção das espécies, como o papagaio charão, o papagaio do peito roxo, o ouriço cacheiro, o coati e também a gralha azul. Essa proibição implica, inclusive, também na pinha que já está caída, pois traz benefícios ao habitat justamente por alimentar esses animais rasteiros, como o ouriço. Além da questão animal, o pinhão também, antes do dia 1º de abril, é considerado verde, impróprio para o consumo humano, já que tem um gosto ruim e sem valor nutritivo. Sargento Gloregian Alves, da Polícia Militar Ambiental do Meio Oeste, orienta sobre os períodos importantes para a fauna e as consequências caso alguém esteja cometendo esse crime ambiental. A Polícia Militar Ambiental de Santa Catarina presta orientações a respeito da utilização do pinhão no estado. A colheita do pinhão, ela é regulamentada por uma lei estadual, que é a Lei 15.457 de 2011. Essa lei, ela estabelece que é proibida a colheita, o transporte e a comercialização do pinhão em todo o estado de Santa Catarina antes do dia 1º de abril. Quem descumprir o que essa lei estabelece, fica sujeito à aplicação de uma multa administrativa no valor de R$500, além de outras consequências, tais como a apreensão do produto e uma responsabilização também penal. Esse período de defeso, ele serve para proteger a Araucária angustifolia, que é o nosso pinheiro brasileiro, porque essa é uma espécie nativa da nossa região e ela se encontra em risco de extinção. Portanto, nós recomendamos que respeitem essa data, que além de proteger essa espécie, nós também protegemos toda a biodiversidade que está envolvida e que depende do pinhão, os animais que dependem do pinhão para sua sobrevivência. Então, caso verifiquem algum caso em desacordo com essa legislação, esses devem ser denunciados pelo número de emergências da PMSC 190, ou pelo aplicativo PMSC Cidadão. Então, aguardem e façam o uso do pinhão, a colheita, o transporte e o comércio somente a partir do dia 1º de abril.